Vai pro DVD depois. Quando João começou a capinar, um
Mas quem tá aí contando? Quem é? Eu vou lá. Mas quando ele chegar no local, ele encontrou, ele viu o cabelo da menina e começou a desenterrar. E foi desenterrando. Foi desenterrando. E a menina estava viva. Minha filha! Minha filha! E o pai pegou uma.